Muito bem, chegando em nome de Jesus, programa Missões Heróis da Fé, Associação Missionária Evangelística Heróis da Fé. Estamos chegando aí mais uma vez com o nosso querido pastor, diretor eclesiástico para assuntos internacional, pastor Remy Locke, na presidência, pastor Humberto Schmidt Vieira. Esse programa é mais curto que o outro, né? Então a gente corre, né? Conosco a irmã Ivoneide Machado. Os Machados estão tomando conta. É, Silvio Machado, é muito Machado, hein? Paz do Senhor, irmã Ivoneide. Paz do Senhor, pastor Paulo Roberto dos Santos, que também tem muito... Tiraram o teu som aí? Não sei. Ué, que deu retorno. Melhorou. Pois. Mas tá sem retorno. A irmã Tainê... Agora sim, agora ficou bom. Agora tá bom. Olha quem tá conosco aí. Meu Deus, mas que... Olha... Que obra, irmã Tainê, deu um finiquito. Que deu o pastor Remy tá ali. Paz do Senhor, pastor Remy, que alegria grande rever o senhor aí, pastor. Obrigado por ter aceitado estar conosco hoje. Paz do Senhor, alegria minha. Já viu, pastor? Os Machados estão tomando conta, hein? Ah. Nós temos que se cuidar, né? Claro. Machados estão invadindo a minha vida também. Ah, é verdade. Os Machados tudo que é lado. Os Machados estão chegando aí, que eu estou sabendo, pastor. Essa aí foi uma surpresa, hein? Uma boa surpresa, né, pastor? É. Mas agora uma pergunta, pastor. Os Machados têm sido bênção na sua vida ou têm sido luta? Ah, claro que é bênção, né? Não, tem sido bênção, bênção. Aleluia. Olha. Ao vivo aqui mesmo. Ao vivo, tem que falar que é bênção. Ô, minha querida irmã, sim, pastor. Eu não consegui entrar em conversar com o pastor sobre África. Eu não sei qual é o tema que tu tem aí. Não, o tema é obra missionária. E vamos lá, então. O pastor Remy olha para ele assim, ele é o símbolo da obra missionária. Tu sabe que ele estava falando para mim que ele ficou quase 5 anos nos Estados Unidos. Sim, foi entre indas e vindas. Idas e vindas. Esse homem já passou em alguns desertos, Paraguai. Sim. É isso aí. Mas Estados Unidos foi tremendo, foi tremendo. Mas como eu vi que o senhor quer falar um pouquinho sobre África, e África neste momento também está tendo lá um grande, já teve, na verdade, um grande evento, assim. Gostaríamos, sim, que o senhor falasse, pastor. E África é um continente, né? Falamos, então, dos países que têm o trabalho, né? Que é Moçambique, que é Zâmbia, Lesoto, e ali o Malawi, que está clamando também pelos missionários. Malawi. Então, irmãos, a África é uma obra sem tamanho, né? É imensurável o trabalho que nós temos na África. E podemos dizer que são milhares de pessoas que temos na África, centenas de congregações. E estamos começando, né, a nos aproximar de tudo aquilo que tem que ser feito, né? Porque a África é muito grande, né? O continente africano. Então, hoje, nossa ideia, nosso projeto agora primordial é construir, nós já temos o terreno lá na África, inclusive... Já mandei o rascunho de um projeto para o nosso presidente, para que ele analise, né, e faça as alterações que tem que fazer, de um prédio para nós dar seminário, escolas de obreiro. Excelente. Para darmos trabalhar. Um negócio meio parecido assim com o Bom Retiro do Sul. Bom Retiro. Um prédio assim, para alojamento. Muito bom. Local para um auditório, né? Porque a nossa ferramenta hoje, né, além do missionário que a gente tem que ter, que é a peça fundamental, é o missionário, que a gente não vai para nenhum sem um missionário, sem ter alguém que se dispõe. Porque ser missionário, a palavra até é bonita, né? Mas a realidade do missionário
que eles vivem, tem que ser gigante, tem que ser valente, né? Porque senão é difícil. Então, mas nós temos uma outra ferramenta depois do missionário, é o ensino. Sim. Então, se a gente, o missionário vai na frente e o ensino vem atrás. Então, essa nossa ideia para o continente africano ter uma base em Tete, em Moçambique, para reunir ali os obreiros, a liderança, e dar ensinamento, né? Cursos e capacitação de obreiros. E eu creio que eles mesmos vão conquistar a África, né? Os nativos. Claro. Porque um obreiro de outra nação, por exemplo, nossa cultura brasileira com a cultura de um africano é muito diferente. A Índia, por exemplo, a cultura de um brasileiro com um indiano, os irmãos, a irmã Ivone já esteve lá, só o choque transcultural é terrível, né? A pessoa já ali, ele já tem que... É difícil. Então, graças a Deus que tem esses homens, né? Mulheres que renunciam, né? Eu posso dizer que a sua própria vida, porque ninguém que não renuncia a sua própria vida vai para um país com uma cultura tão diferente. Mas a gente tem esses irmãos que Deus levantou, né? Que Deus levantou. E nós temos o Ministério da Restauração, que eu digo vem atrás, né? Talvez seria na frente, mas, para nós entender melhor, vem atrás com o ensino, organizando. Ou seja, o missionário é o soldado marine, né? Vai abrindo as clareiras para que cheguem os recursos necessários. E o importante é salvar, né? Portanto, que aquelas pessoas que nos ouvem sejam salvas. Não adianta a gente reunir um povão lá e dizer que temos lá milhares de irmãos e eles não estão salvos. Então, nosso objetivo é que aqueles que nos ouvem sejam salvos. Né? Porque houve um missionário que vem no culto para ouvir o missionário, que essas pessoas sejam salvas. Então, o nosso departamento de ensino tem nos ajudado muito na obra missionária. Yeah. E eu tive em igrejas lá na divisa com Malawi, que só o pastor tem a Bíblia. Então, eu deixei a minha Bíblia para eles. Isso significa mais uma congregação aberta. Eles só não têm mais congregações abertas porque não tem Bíblia. Eu dei a minha Bíblia e disse, então vou abrir a congregação lá na cidade tal, e vou botar o irmão lá pastorear. Então, veja a necessidade. São pessoas que estão lá, eu posso dizer, esquecidas pela igreja. Porque, assim, a gente viaja o dia todo. Eu saí de Moçambique, de Tete, fui até Lusaka, na Zâmbia. Devo ter levado 2 dias de viagem de carro, é porque a estrada é ruim, né? Muito ruim. Mas a gente viaja o dia todo assim, naquela savana com casinha de capins, e as pessoas moram ali, sem banheiro, faz assim uma casinha de capim, e moram ali com toda a família. Então, assim, eles não têm nada a nos oferecer, a não ser, né, a amizade deles, né, ser um irmão, ser um amigo, mas assim, recursos financeiros ou onde dormir, eles não têm como. Então, eles são abandonados lá no meio da savana. E é lá que nós estamos chegando com o Heróis da Fé. São assim, irmãos, a gente viaja o dia todo, você cansa de ver aquelas casinhas de capim, você olha no meio da savana, assim, tem um trilhinho, lá está uma casa, tem outra. É tipo uma casa perto da outra, mas é os trilhinhos que vai de uma casa na outra, casinha de capim. Muita necessidade, então. Muita pobreza. Muita necessidade. Que coisa, né? Muita necessidade. Muita corrupção nas autoridades, sim, também. Sim, sim, sim. Polícia, por exemplo. Chegamos na Zâmbia, para passar na fronteira da Zâmbia e Moçambique foi terrível. Nós passamos, levamos mais de, de. Nós
nós levamos 9 horas para passar na fronteira. O que, que eles exigiam do senhor? Primeiro, o polícia mandou... Eles exigem aquilo que a gente não tem, né? Eles inventam uma coisa. Eles sabem que você tem toda a documentação. Eles dizem assim, ah, tem que ter a cópia disso, a cópia do passaporte. Aí você não tem a cópia do passaporte. Mas que bárbaro. Aí eles pegam o teu passaporte para buscar a cópia e rir e desaparece o passaporte e pronto, aí começa a querer. Ixi, que é dinheiro. É terrível. Eu estava na fronteira, o policial mandou parar, e aí eu e outro irmão, e botou um rapaz com nós, sabe, você não pode entrar lá na imigração sozinho, tem que ir junto. E ele levou a gente para uma delegacia, como se fosse uma delegacia desativada. Não tinha ninguém ali. Bah. E aí chegou um homem ali se fazendo de policial. E queria dinheiro. Claro. Tinha que ter cópia. E não tinha cópia. Aí tinha que pagar para tirar cópia. Ele não tinha cópia ali. Na cidade, olha, um rolo. Até que eu mandei, tirei uma foto dele e mandei para o pastor Humberto. Comecei a ficar com medo, né? Estava conversando com o pastor Humberto e ele viu que a foto dele do carro estava ali. Bah. Aí ele se assustou. Aí liberou nós. Senão, graças a Deus. Lá mais um bom tempo. Bah. Enfim, pastor. Aí não conseguimos passar aquele dia. Não conseguimos, lutamos. E dormiram aonde? Vê que nós chegamos. Então. Aí fechou, escureceu, fechou tudo, desligaram todas as luzes. Não tem luz. Zâmbia não tem luz na cidade, Lusaka é uma cidade escura, embora que seja, mas de noite é tudo no escuro. Só que nós não estávamos no Lusaka, nós estávamos no meio da savana, uau, na fronteira, umas 8 horas para chegar em Lusaka. E aí perguntamos para ele, não tem um lugar para nós dormir aqui? Ele disse, olha, aqui não tem nada, a não ser a escuridão. Bah. E aí prenderam o nosso carro, tiveram o nosso carro preso, não podemos sair com o carro, não deixaram nós ficar dentro do carro. Bah. O carro, e mandaram nós sair. Naquela escuridão, não dá. Eu só vi os dentes do meu companheiro, que ele é meio moreninho, né? Mas dormiram aonde daí? Aí fomos, saímos, começando a caminhar. Aí veio um ônibus, um micro-ônibus. Meu Deus. Aí deu na ideia, vamos entrar no ônibus, porque daí, bom, vai para algum lugar, né? Vai numa cidadezinha. Entramos no ônibus. Aí, não, que cidadezinha, nada. Aí entramos no ônibus, daí o motorista do ônibus, o pessoal do ônibus, era assim, eu sei onde tem um lugar para vocês ficar. Aí o ônibus deixou nós numa pensão. Bah, graças a Deus. Foi Deus que agiu, né? Bah. Senão, eu não sabia nem para onde ir. Bah, mas a pessoa é mal. Na fronteira, imagina. Eles são maus. Perigo de assalto. Barbaridade. E o irmão que estava comigo, nós estava levando um dinheirinho para o missionário que estava lá para a gente fazer uma documentação, pagar um terreno, alguma coisa parecida. Ele dizia para mim, pastor, tu vai ser assaltado, pastor, tu és branco. Misericórdia. Você não... Imagina, mano. Dá o dinheiro para mim, pastor. Porque se te assaltar, tu não tem dinheiro. Eu sou moreno, eles não vão me assaltar. Bah, mas agora o senhor me deu uma notícia boa, pastor. Dinheiro, mas se tu correr. E aí, pastor Remy? O senhor me deu uma notícia boa. Eu não vou ser assaltado na África, então. O senhor pode levar dinheiro. Mas enfim. E aí? Chegamos lá, a gente chegou lá na Zâmbia. Sim. Aí vocês encontram aqueles missionários com um sorrisão. Eles recebem a gente como se tivesse chegado lá um anjo. A gente esquece das lutas. Claro. Nós estava dois com dias certeza. Praticamente sem comer, né? Só tomando refrigerante para matar a fome. Pois é. A gente chega lá e esquece das lutas. A gente vê, né, que eles realmente estavam necessitados e recebe a gente com alegria tão grande, mesmo que não tem o que oferecer.
Mas só o sorriso deles paga a viagem, né? E na pensão não comeu assim nada? São milhares de almas que lá estão. Na pensão não tinha lá? Comida. Não deram nada? Não tinha comida. Não tinha comida. Meu Deus do céu. Nós fomos na beira da estrada, tinha um camarada parado assim, uns caminhoneiros. Eu até bati foto. E chegamos lá, ela estava fazendo a comida assim no chão, assim, um fogo de chão. Tem que ser ali mesmo. Aí o irmão estava comigo e eu vou comer isso aqui, pastor. Eu não vou. O senhor não quis? Aí, tá, comprou. Quando foi para. Lá não dava, né? Estava meio estranho. Quando ele foi pagar, ela cobrou 3 vezes mais. Meu Deus! E ele ia me escandaloso. Não vou pagar. Começou lá alto, começou a falar. Não vou pagar, eu não vou pagar. E ela. Aí os caminhoneiros escutaram. E, na realidade, aquilo ali, nós entramos num lugar lá que nem poderia ter entrado. Ela vendia comida também. Atrás tinha um negócio lá que os caminhoneiros. Ai, Jesus. E imagina. E aí, os caminhoneiros ouviram aquele jeito dele falar, foram lá. Aí um caminhoneiro daqui disse, eu não vou pagar. O irmão que estava comigo. E aí eu olhei para ele e disse assim, deixa que eu pago. Eu estava com medo, naquela escuridão, não tinha luz, não tinha nada. Aí ela assim, o senhor não vai pagar nem um centavo sequeira. Nem sequeira vai pagar um centavo. Cheio de caminhoneiro na volta. Bah. Aí os caminhoneiros vieram. Senhores, veja o que essa mulher fez. Ela cobrou tanto pela comida e agora está cobrando 3 vezes mais. Isso não é justo. Bah. Ele vai pagar só o que ela falou o preço, mesmo que pagou para nós. E aí assim foi, mas eu gritei, imagina, irmão, naquele escuridão. Aí ele comeu. E eu pensei, eu nem que se a comida fosse muito boa, eu não consegui comer, porque eu pensei assim, eu vou morrer tudo aqui. Só que no meio daquilo ali, existia uma paz, entendeu? Mesmo que a gente estava correndo risco, lá, entendi. Existia uma paz muito grande. E quando eu cheguei, a gente não tinha internet também, né? Porque lá desliga tudo. Quando eu cheguei no lugar que tinha internet, uma irmã aqui do Brasil tinha me mandado uma mensagem dizendo, pastor, Deus mandou eu orar pelo senhor. Eu comecei a orar exatamente naquela hora. Eu comecei a orar e senti uma graça, uma glória de Deus veio sobre mim quando estava orando pelo senhor. Exatamente naquela hora que a gente estava naquela escuridão. Eu vejo assim que Deus agiu, né? Claro, claro. Desfez as obras do diabo. Embora que eu não consegui comer, mas consegui ter um lugar de segurança, enfim. Então, Deus, o que eu vejo, irmão, eu achei interessante, né? Claro que Deus está conosco, mas mais do que isso, irmãos, imagino que foi interessante, a igreja está presente lá naquela escuridão, né? Veja, a irmã não está sabendo o que eu estava passando, mas a igreja, Deus agiu na igreja, para a igreja combater comigo lá, não sei quantos milhares de quilômetros, né? Distante de onde estava, Deus mobilizou a igreja para combater comigo no mundo espiritual lá na Zâmbia. Que tremendo isso, que né? Unidade, hein? E eu senti, irmão, senti assim uma paz, uma coisa assim muito gostosa no meio daquela escuridão. E pronto, se tivesse que morrer por aquilo ali, para mim, eu estava em paz. Entendi. Tranquilo. Dormimos outro dia, dá uma paz muito grande. Glória a Deus. Então, na África tem mais pobreza do que na Índia. Na Índia, pastor, ainda existe pobreza. Mas assim, a Índia não é tão curta. E aí, me ajuda a entender. Porque o que acontece?
as empresas têm coragem de se instalar na Índia. Claro. A Índia trata bem o turista. Sim. Você chega na Índia, eles querem bater foto contigo, eles te tratam bem. Você vai em qualquer ambiente lá, eles te tratam melhor que os indianos. E os africanos, o problema dos africanos é que eles exploram o turista. E aí as pessoas, as empresas não se instalam lá porque não tem condições. E não é o povo, é a própria autoridade que faz isso. Aí se torna difícil. Né? Lá na Índia, por exemplo, nós estávamos lá numa fila para fazer o teste de Covid. O diretor do hospital foi lá, tirou nós da fila, botou nós numa salinha lá, ligou o ar-condicionado, mandou nós sentar. Eles vieram atender nós ali sentados, nós incondicionados, quando gostavam na fila, só porque nós éramos turistas. Então, isso faz com que as empresas se instalem na Índia. Bangalore, por exemplo, de um ano para o outro, a gente não conhece mais Bangalore. Tanta empresa está se instalando na Índia. E existe muita pobreza. Que bom, hein? Mas as empresas internacionais estão se instalando lá. O Bangalore está uma explosão de empresas chegando. Só que na África você não vê nada. Em Tete, por exemplo, está a do Vale, né? Empresa brasileira. Então, o povo vive comendo na África, Moçambique, Zâmbia, vive comendo aquela, deixamos de chima, um negócio branco. Tipo de uma polenta branca, aquilo ali com caldinho que eles fazem lá. E a comida no mercado é caríssima. Eu não sei como que aquele povo vive. A comida é caríssima em Zâmbia e Moçambique. É muito cara a comida. Então, eles plantam milho, fazem um milho branco, fazem uma farinha branca, e aquilo ali é a comida deles três vezes no dia. A Índia existe muita pobreza. Sim. Só que na Índia é um sistema diferente, eles atendem bem o turista. E pelo fato de atender bem o turista, eu vejo que a Índia, logo, logo, ela vai ser um país totalmente diferente do que é hoje. Porque é muita empresa chegando lá. Diferente da África, que aqui as pessoas, vêm de chegar, saem. Né? E o aluguel não é tão caro, né? Na Índia? Aonde? Na Índia o aluguel não é tão caro, né? Então, aí favorece tudo isso. Já em Moçambique é caríssimo. Ah, eles na África. Da Vale, que está lá também, né? Na África eles querem explorar, infelizmente, né? Pelo que o senhor está falando aí. Eles veem um branco, está ali, é a minha oportunidade. É, o sistema. Eu estava na Zâmbia, nós íamos na avenida, e aí outro rapaz, nós íamos na avenida, por sal me viu, porque branco, né? Sim. Parecia um ET. Eu confesso, pastor Paulo Roberto, sim. Eu confesso que eu fiquei com nojo de branco. Por quê? Eu não podia mais me ver no espelho. Ó, que a minha cor me incomodou. Ai, meu Deus. Pastor, falando sério mesmo. Tem um minuto, irmão. Um minuto. Pastor, me ajuda aí. A minha cor, assim, como é que eu ia me dar na África lá, pastor? Será que... Não, esse aí não é nem negro, nem... É uma coisa estranha esse homem aí. Porque eu sou negro, eu sei. Mas... Não, o senhor é... Porque eu não sou... Porque, não, lá o preto é preto mesmo, né? Aí eles iam me detectar. Eu não ia poder me esconder. Será que eles iam querer me explorar? Dá pra ver que é turista, dá pra ver que é... Pois é, esse é o problema. Dá pra ver que é turista, com certeza. Pois é. Dá pra ver que é turista. Ah, é. Eles vão querer me explorar também, pastor. Meu Deus, ficou faltando Nepal, ficou faltando Argentina, Paraguai. Vai ter que voltar, pastor. Pastor, eu vou falar uma coisa pro senhor. Eu tinha vontade de ir com o senhor um dia na África. Se Deus abrir uma porta, eu gostaria de ir. Glória a Deus. E aí, irmã Ivone, tem vontade de ir também? Com certeza. Olha aí, ó. Tem as dificuldades, mas tem as recompensas, né? Claro. E assim, o povo aceita bem a palavra? É bom. Eles aceitam bem a palavra lá?
Hã? Eles aceitam a palavra lá? Aceitam. Ah, então sim, isso aí. Aí que sim, tá. Sim, aceitam. Que coisa boa, né? É bom sofrer por amor a Cristo, né? Amém. Pastor Remy já está vindo aí também para participar da 28ª Conferência Internacional de Missões. Vamos aguardar, mas antes disso, o senhor participa novamente de uma programação de duas. Pois de uma, é. Não, de duas. É. Para poder continuar. Pastora, aqui em Porto Alegre, o senhor pode vir, que não vamos explorar e vai ter um ar-condicionadozinho para o senhor aqui. Fica tranquilo. Ponto final em nossa programação, irmã Ivoneide. Ponto final. Muito obrigado, pastor. Deus abençoe. Deus abençoe a todos. Até a próxima. Deus abençoe. Paz, senhor. Paz, senhor.